E aí, rapaziada que assiste o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review pra vocês aqui no canal. Primeiramente, eu queria pedir desculpa lá pro brother que me ofereceu carona na porta do Diversão Offline pra me levar pra Congonhas. Cara, eu tava cansado, com sono, com fone de ouvido, esperando um amigo meu pra poder pegar o Uber, que já tava atrasado. Eu acabei negando o seu pedido. Então foi mal, e quando eu for pra São Paulo de novo, oferece a carona aí que eu aceito. Pra todo mundo que foi no Diversão Offline e tirou foto comigo, coloca a foto aí na descrição do Ludopedia ou do Facebook, ou manda pra mim pra gente poder fazer uma montagem e eu colocar lá na página do canal. E se você ainda não viu, semana passada foi ao ar os vídeos sobre Diversão Offline, a famosa mesa redonda do Aftermath no final do evento, pra conversar sobre tudo o que aconteceu e um bate-papo super bacana que eu tive com o Alan Farias lá do Direto ao Ponto. Então vai lá assistir pra você ficar por dentro de tudo que rolou no Diversão Offline. E eu não posso esquecer de agradecer a Conclave e a loja Red Jogos aqui do Rio de Janeiro, que ajudaram o Aftermath pro evento. Valeu, meus cumpades! E tá rolando a promoção Top Editoras da Cronos, da Paper Games e da Mandala lá no Ludopedia. Na descrição vai ter o link para essas ações promocionais e você tem até o final do mês para poder participar. Então vamos ao jogo de hoje, Rajas of the Ganges. Dos designers Inca e Marcos Brandt, que são os meus queridinhos, que são o mesmo designer do La Boca e do Village, lançado na gringa pela editora Hanshi e já foi anunciado aqui no Brasil pela Devir, é um jogo de 2 a 4 jogadores e vai levar entre 45 e 75 minutos. E as mecânicas são alocação de trabalhadores e rolagem de dados. Em Rajas of the Ganges, você é um Rajas que tem como objetivo desenvolver a sua província. E seu objetivo é conseguir riqueza e fama para controlar as castas locais. E tudo isso é feito trocando mercadorias, navegando pelo Ganges e construindo templos. E você consegue esses recursos através da alocação de trabalhadores e da rolagem dos dados. Vamos pro bloco 2, onde eu explico melhor as regras e mostro o jogo pra vocês. Cada jogador recebe 3 trabalhadores, uma estátua de Kali, 4 dados, um de cada cor, e joga. E aloca eles aqui na estátua. Você só pode ter no máximo 10 dados guardados. E um tabuleiro desse pra você poder colocar suas construções aqui. Cada jogador tem um marcador na trilha de fama e na trilha de dinheiro. Todas as ações são combinadas com o trabalhador e os dados que você tem. Então, por exemplo, se você vier aqui no Harbor, o primeiro espaço é gratuito, mas a partir do segundo você precisa pagar dinheiro, ou seja, você anda para trás no track de dinheiro, coloca o dado referente a quanto você quer mover o seu barco e move o seu barquinho aqui. Então, por exemplo, eu vou pegar um trabalhador e um dado com 3 e vou colocar o trabalhador aqui. Com 3 significa que eu posso andar de 1 a 3 no rio, então eu posso escolher de 1 a 3 casas para poder andar no rio e resolver o que tem na casinha. Quando eu venho na Quarry aqui em cima, eu preciso colocar o trabalhador, pagar o dinheiro referente aos lotes que eu coloquei, e aqui é interessante, por quê? Eu preciso ter dados da mesma cor para poder comprar o tile referente à cor dos dados. Por exemplo, eu posso pegar esses 2 dados amarelos que custam 8, descartar e pegar um tile de 8 para mim. E quando eu compro essa construção, eu tenho que colocá-la de forma que eu respeite o caminho. Então, por exemplo, se eu colocar aqui, eu consigo fazer o caminho. Eu não posso botar aqui porque eu quebro o caminho a partir da casa. Se eu colocasse aqui, eu respeitaria o caminho, e quando o caminho sai do seu tabuleiro, você pega a recompensa. Esse tile que eu coloquei, ele tem 2 tipos de prédios. Então eu vou pontuar em fama de acordo com o meu track de prédios. Esse prédio dourado eu tô ganhando 2 pontos, e esse prédio menorzinho aqui eu tô ganhando 2 pontos também. Então eu andaria 4 de fama. 1, 2, 3, 4 de fama. Aqui nós temos o mercado. Quando você aloca um trabalhador, você gasta um dado e você vai conseguir vender as mercadorias que você tem. As mercadorias vêm marcadas nos tiles. Então, quando você coloca um tile no seu tabuleiro, ele pode ter ou prédio ou mercadoria. E nessa opção aqui de cima, você vai ganhar pontos para vender mercadorias iguais. Aí ele tem aqui para cada tipo de mercadoria disponível. E aqui embaixo, para cada conjunto de mercadorias diferentes. É vindo aqui que você consegue ganhar dinheiro. Aqui em cima, marcador de karma. Eu posso gastar karma para pegar um dado e alterar para a face contrária dele. Então, se eu estou no valor 3, eu vou virar, ele vira um 4. Aqui no palácio, eu posso gastar um dado de qualquer cor para ganhar os benefícios. Se eu gastar um dado de valor 1, eu pego o marcador de first player e ando 2 de fama. Se eu gastar um dado com o número 2, eu pego 2 dados quaisquer e um marcadorzinho desse que vai me dar algum bônus. Se eu gastar um de 3, eu subo 2 de karma e pego um dado qualquer. O 4 é bem interessante, porque você vai andar o track dos prédios. Então é mais bacana você vir no 4 primeiro para aumentar os prédiozinhos ali, para quando você pegar o tile de prédio e colocar no seu tabuleiro, ele poder pontuar mais. Ele só pontua na hora que entra, não é retroativo.
No 5, eu posso botar um dado de 5 aqui, pegar um tile e cobrir um outro tile existente no tabuleiro. Se eu colocar no 6, eu posso andar com barco 6 casas. Tem que ser exatamente 6 casas. Nessas opções aqui embaixo, eu posso pegar um trabalhador e um dado de uma cor, alocar o trabalhador, descartar o dado da cor e pegar 2 dados azuis novos. Essa outra opção aqui é para quem está mais desesperado. Caso aqui fique cheio, você tem que vir aqui, aí você coloca um trabalhador e pega um dado referente àquela cor, no caso é um dado laranja. Aqui nós temos uma ação que é só colocar um trabalhador, você ganha 2 de dinheiro e pode pegar todos os seus dados e rerolar. Quando você ganha fama suficiente para passar de 15 de fama, você ganha um trabalhador novo. O mesmo vale para quando você ganha mais de 20 de dinheiro. Seu marcador passou daqui, você pega mais um trabalhador. A outra forma de ganhar trabalhador é passando pela ponte do Rio Ganges. Passou por aqui, pega mais um trabalhador para você. Durante o andamento do jogo, existem vários pontos na trilha de fama e na trilha de dinheiro que vão te dar bônus também. Então é sempre bacana você ir avançando nos dois para poder conseguir esses bônus. Por exemplo, na casa 5 de fama, você pode aumentar a sua reputação com um tipo de prédio. O jogo termina quando o marcador de dinheiro de um jogador passar pelo marcador de fama dele. Cada jogador vai terminar sua rodada e quem tiver a menor diferença entre dinheiro e fama, vence. Qual é a minha dica para quem vai jogar Rajas pela primeira vez? Por ser um jogo de alocação de trabalhadores, você precisa o mais rápido possível pegar um trabalhador extra. E você consegue isso na trilha de dinheiro, na trilha de fama ou navegando pelo Ganges. Então eu recomendo que no início do jogo você faça um rush em uma dessas trilhas para pegar o trabalhador extra o mais rápido possível. Depois disso, você não pode esquecer que você precisa crescer tanto em fama como em dinheiro. O jogo só vai terminar quando o seu peão de dinheiro e seu peão de fama passar um pelo outro. Então depois desse rush, você vai ter que começar a equilibrar. Se você fez o rush no dinheiro, vai ter que aumentar a sua fama. E vice-versa. Agora, o que eu achei do jogo? Pra começar, minha nota que é 8.9. Ou seja, ele tá na berolinha pra entrar no top 10 do Aftermath. E cara, não tem como fugir disso. Eu sou mega fã dos designs do jogo. Eu curto demais o Laboca, gosto muito do Village. E não tinha muito por que não gostar do Rajas. Eu curti muito essa mecânica do rolamento de dados, de você guardar os rolamentos e usar com os trabalhadores pra poder ativar as ações. Eu também fiquei muito satisfeito com o esquema de pontuação de dinheiro e de fama. Isso força você a atacar as duas linhas, você não pode focar só em uma coisa. Então durante o jogo inteiro você tem que saber equilibrar isso. Isso é o esquema mais desafiador do jogo. Não adianta sair construindo o templo ganhando fama se você não conseguir negociar as mercadorias para ganhar dinheiro. Rajas of the Ganges, pra mim, é um dos melhores jogos lançados em Essen no ano passado. E fiquei muito feliz em saber que a Devir vai trazer ele pro Brasil. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se inscreve no canal se você ainda não se inscreveu. Curte e compartilha pra ajudar na divulgação. Assiste esses dois vídeos aqui do lado se você ainda não assistiu. Um forte abraço e valeu!